Foi uma folga boa para renovar as energias, ver a família, né, os amigos, familiares. É, foi muito boa, essa parada. Agora, muito feliz de estar de volta aqui ao clube. Esse período agora de preparação para a sequência da Série B, que vai ser muito difícil. Vamos tentar usar esse período que nós temos agora de preparação para voltar mais forte do que estávamos antes, porque sabemos que vai ser muito mais difícil essa sequência da Série B, então vai ser muito importante para nós esse tempo aqui de preparação. Foi muito bom, renovar as energias, foi muito bom. Para mim, particularmente, foi muito bom. Voltamos mais focados do que antes, porque sabemos que a volta vai ser mais difícil, os times vão estudar mais a gente, viemos trabalhar mais focados do que antes para nós sairmos melhor do que antes. Vai ser importante, com a sequência de jogos, às vezes não conseguimos treinar, e que é muito importante para a intensidade do jogo, né? Então, essa parada que tem aqui de preparação vai ser muito importante para a gente recuperar nossa intensidade de jogo. Estou muito feliz, com o momento que estou passando, muito feliz mesmo, ainda mais com o resultado, nós lá em cima, que é o melhor de tudo, né? Estou fazendo a minha parte lá atrás e lá na frente os meninos estão dando conta, e melhor ainda é a nossa colocação no campeonato. Continuar nessa pegada, eu acredito que estamos no caminho certo. Voltar agora mais focado, trabalhar intenso essa parada agora, para a gente voltar mais intenso ainda, porque eu acredito que nós estamos no caminho certo. Vamos nos empenhar para nós voltar para campo, mostrar nossa garra e que a torcida gosta, e voltar com muita intensidade. Agora eles fizeram mais volume para a gente, deram mais força, cantaram os 90 minutos, para a gente foi muito importante, nos dá mais vontade de correr dentro de campo.